tanta tecnologia envolvida. E no fim, tudo se resume a um homem, uma máquina, uma pista. É isto que faz a beleza de uma corrida de Fórmula 1. A dimensão humana, o desafio. É por isso que gostamos tanto de estar aqui, desenvolvendo a tecnologia do combustível que você usa no seu carro. Petrobras. O desafio é a nossa energia.